Future.music. Fala, meus caros alunos! Professor Sérgio Araújo aqui mais uma vez com vocês. Dessa vez com o episódio de número 3 da série Aliviando Artrite. Nesse episódio nós falaremos sobre artrite reumatoide, como vocês viram aí no título do vídeo. Artrite reumatoide, a sua doença, né? A doença em si, a fisiopatologia, conhecendo a artrite reumatoide, esse é o tema da nossa aula de hoje. Então vamos direto para o nosso PowerPoint, para a nossa apresentação. Vocês já podem ver que a série Aliviando a Artrite é uma série em 4 episódios. 2 episódios já foram ao ar sobre a osteoartrite, que é um outro tipo de artrite. Hoje nós falaremos sobre artrite reumatoide, que é o episódio de número 3, conhecendo a artrite reumatoide. E qual vai ser o conteúdo da nossa aula de hoje? O que é que nós veremos na nossa aula de hoje? Então, na aula de hoje, falaremos sobre a epidemiologia da artrite reumatoide. Na epidemiologia, falaremos sobre a incidência mundial da artrite reumatoide, quais são os fatores de risco para a artrite reumatoide, qual a influência que o gênero e também que a idade tem sobre a artrite reumatoide. No segundo momento, né, dessa aula, falaremos sobre a fisiopatologia da artrite reumatoide. Ou seja, quais são os mecanismos que fazem com que a doença seja observada como um conjunto de sintomas. E é muito importante nós conversarmos, nós discutirmos os mecanismos fisiopatológicos, porque muitas vezes é a partir dos mecanismos fisiopatológicos que a gente compreende como o tratamento vai ser feito. No terceiro momento da aula, falaremos sobre a seleção de fármacos modificadores do curso da doença. A artrite reumatoide é uma doença autoimune. Como a doença autoimune, ela vai ter diversos mecanismos, é uma doença crônica, ela vai ter diversos mecanismos. Alguns dos tratamentos, eles são sintomáticos, mas outros tratamentos precisam frear a doença. Outros tratamentos fazem com que haja modificação do curso da doença. Nós falaremos sobre como será a seleção dos fármacos modificadores do curso da doença. No quarto momento da aula, falaremos sobre os fármacos específicos. Esses fármacos modificadores do curso da doença, eles são divididos em sintéticos e os biológicos. A gente vai conhecer exatamente esses dois grupos e qual é o papel que cada um tem na diminuição da progressão da artrite reumatoide. E, finalmente, na quinta e última parte dessa aula, né, no quinto momento, nós falaremos especificamente sobre o metotrexato. Quando iniciar o tratamento com metotrexato? Então, o metotrexato, ele é um medicamento de primeira escolha. Dentre os tratamentos para artrite reumatoide, quando é que devemos começar e por que iniciamos com o metotrexato? Então, vejam que só por esse conteúdo, senão já valeria a pena você se inscrever no canal. Então, se você ainda não é inscrito no canal, se você caiu de paraquedas nesse vídeo, nós estamos fazendo uma série de vídeos sobre o tratamento racional de diversas doenças. Na primeira série, nós falamos sobre aliviando a dor da fibromialgia, aliviando a dor do câncer, aliviando a dor de uma dor aguda ou de uma dor crônica. Nessa segunda série, aliviando a artrite,
Nós estamos falando sobre as doenças inflamatórias articulares, como a osteoartrite e agora a artrite reumatoide. Então, se você não quiser perder outros episódios dessa mesma série ou de outras séries, já se inscreve no canal, já marca também o sininho das notificações para que possa ser avisado quando o vídeo estiver disponível. Aqui nessa tela, vocês podem ver também um QR Code. Esse QR Code vai levar vocês para uma área de membros. Caso você queira dar um passo à frente na compreensão da farmacologia, seja membro do canal, porque além de você estar ajudando o canal a se manter, a produzir mais vídeos, você também terá vídeos exclusivos para os membros do canal. Agora vamos voltar para a nossa aula para darmos prosseguimentos ao conteúdo da aula de hoje. Então deixa primeiro eu me apresentar. Eu sou o professor Sérgio Araújo, professor aqui do canal Posologia. Também sou professor de farmacologia do Departamento de Farmácia da Universidade Federal do Rio Grande do Norte. Sou graduado em farmácia, com mestrado e com doutorado em biologia molecular e também em bioquímica. Aqui nessa tela vocês podem ver também alguns dos meus contatos, alguns dos meus canais que vocês podem entrar em contato, como as redes sociais, como o e-mail também. E é claro que se você quiser ser membro do canal, é uma forma ainda mais rápida de entrar em contato. Você pode fazer a leitura desse QR Code que ele vai levar você para a área de membros do canal, que você pode não só ter acesso exclusivo a vídeos, mas também poderá ter acesso ao meu WhatsApp, meu grupo do WhatsApp, você poderá ter dúvidas diretamente comigo. Então, na aula passada, nós falamos sobre a osteoartrite. A gente está vendo aqui uma tela exatamente da aula passada. Tratamento da osteoartrite com AINEs seletivos, com AINEs não seletivos. A gente discutiu tudo isso. Eu recomendo que, se você não assistiu nenhum desses vídeos, você volte. São duas aulas interessantíssimas, onde eu abordo vários temas, várias informações que não são tratadas corriqueiramente na sala de aula. Na aula de hoje, a gente vai passar à página seguinte. Então, a gente vai conhecer a artrite reumatoide, a parte mais da definição da fisiopatologia. E na aula de hoje, nós vamos ver também o tratamento mais específico da artrite reumatoide, com os DMARDs não biológicos. O que são DMARDs? São drogas modificadoras do curso da doença. Como eu falei lá no início dessa aula, são fármacos que vão frear a doença, que vão impedir que a doença progrida. Tem eles não biológicos, que são sintéticos, são fármacos, são moléculas sintéticas, e tem o tratamento com DMARDs biológicos, que são com anticorpos monoclonais, que vão interferir em algum momento na fisiopatologia da artrite reumatoide. Então, a gente vai começar exatamente pelo ponto 7, conhecendo a artrite reumatoide, e a gente vai começar pela definição. O que é artrite reumatoide? Bem, a gente já pode dizer: a artrite é uma doença inflamatória das articulações, corretíssimo. Só que quando a gente vai falar da definição, é importante que a gente entre nos detalhes, para que a gente possa entender as minúcias da doença e não simplesmente na superficialidade. Então, a artrite reumatoide é uma doença inflamatória. Então, a gente já sabe disso, uma doença inflamatória que atinge principalmente as articulações, mas não exclusivamente as articulações. É uma doença inflamatória sistêmica. Então, veja que existe um componente em que outras partes do corpo, além das articulações, também manifestam sintomas. É uma doença inflamatória crônica. Então, quando o tratamento é iniciado, o paciente precisa saber que o tratamento vai perdurar por muitos anos. E que alguns dos tratamentos, como por exemplo com corticoides, que a gente vai ver no próximo episódio, ele precisa de cuidados extremos, pois eles trazem muitas reações adversas. Hoje falaremos do tratamento específico da artrite reumatoide, mas por ser uma doença crônica,
essa doença precisa ser levada em consideração que o tratamento vai ser por longo prazo e que as reações adversas também precisam ser consideradas nesse sentido. Quais são as características da artrite reumatoide? Caracteriza-se por poliartrite. Então, o paciente dificilmente vai ter uma única articulação inflamada. A gente viu na aula passada, na osteoartrite, que o paciente pode ter uma osteoartrite de joelho, pode ter uma osteoartrite do quadril. Então, o processo inflamatório é de uma grande articulação, e essa grande articulação pode ser única, pode ser uma única articulação que está inflamada. Na artrite reumatoide, isso dificilmente acontece. Na artrite reumatoide, o paciente tem poliartrite. Na artrite reumatoide, o paciente tem várias articulações inflamadas. E na artrite reumatoide, essa inflamação, ela é potencialmente deformante. Então, se o paciente não trata a doença, ou se o paciente trata a doença de muito tardiamente, a chance daquela articulação ter uma deformação, ela é muito grande. A doença se agrava e chega num nível onde o processo inflamatório, ele agride tanto a articulação que o paciente tem uma articulação deformada. Também apresenta amplo espectro de manifestações, olha só, extra-articulares. E nós precisamos ficar atentos a essas manifestações extra-articulares. Porque se a gente observa, se a gente olha só para a articulação, muitas vezes a gente deixa passar sintomas ou elementos que são tão sutis que o paciente pode ser mal diagnosticado ou diagnosticado tardiamente, tá? Então vejam só, pessoal. Vejam que só pela definição a gente já começa a pensar em diversos aspectos que vão além de simplesmente uma doença inflamatória articular. Se a gente imagina que o paciente tem diversas articulações inflamadas, que essas articulações são pequenas, a gente vai ver que o tempo em que o sintoma perdura também vai ser um importante sinal da doença, e que existem diversas outras manifestações extra-articulares, a gente começa a ir além da definição de que artrite reumatoide é uma doença inflamatória articular. É importante que a gente comece a nos detalhar, nos aprofundar nas definições para a gente compreender melhor exatamente quais são os aspectos da doença. Vamos voltar agora para a aula para a gente dar seguimento ao conteúdo. Então, quais são as manifestações clínicas? Manifestações precoces. Olha só, inchaço das articulações. Uma articulação, duas articulações, três. Todas as articulações das mãos dessa paciente estão inflamadas. Então, inchaço das articulações é um sintoma que aparece logo. É um sintoma na qual o paciente observa imediatamente, onde o paciente vai colocar um anel e não consegue porque a articulação está muito inflamada. Que ele vai colocar uma luva e não consegue porque a articulação está extremamente inflamada. Então, é uma manifestação muito inicial. E por ser inicial, ela é muito inespecífica também. Quando a doença já está estabelecida, a gente começa a ver alterações funcionais da articulação que são muito mais específicas da artrite reumatoide, como, por exemplo, deformidades. Então, vejam que as deformidades das articulações podem ser em pescoço de cisne, veja esse dedo aqui, ó. A articulação forma um desenho semelhante ao pescoço de um cisne. Ou uma deformação em Z, onde o dedo também vai apresentar uma estrutura, um desenho parecido com o Z, com a letra Z. Então vejam que se a doença progride, a
também complicações como deformidades. Nesse caso aqui, a doença ela já está estabelecida. Se a doença fica grave, muito grave, a gente começa a ter chamadas mutilações das articulações. Veja essas articulações que os dedos estão completamente com desvio de sentido. Isso certamente vai prejudicar o equilíbrio dessa paciente, né? E se a doença ainda, se a doença também está grave, também vai apresentar danos. E esses danos são representados aqui pelas erosões ósseas. Então, a inflamação, ela é tão extensa, a inflamação, ela perdurou por tanto tempo que o tecido ósseo cartilaginoso começa a ser erodido, começa a ser agredido, começa a ser destruído. A gente tem aqui também, nessas outras figuras F e G, ossos do carpo aglutinam em forma de um osso único. Então, há uma aglutinação e certamente isso vai causar dificuldade de mobilidade. Imagine dois ossos que formavam articulação antes e que esses ossos se fundiram. Claro que se eles se fundiram, a dificuldade de movimentação dessa articulação é muito pior. E nós temos aqui um sintoma, né, uma manifestação extra-articular, que é exatamente o nódulo reumatoide. Ou seja, é uma manifestação na pele do paciente, não é na articulação. Então vejam que várias manifestações clínicas acontecem a depender da progressão da doença. Tá? Epidemiologia da artrite reumatoide. A artrite reumatoide ela tem uma incidência mundial de aproximadamente 1%. 1% da população mundial tem artrite reumatoide, que é bastante, que é muito, né? Quando a gente olha para a prevalência, o que é incidência? É a quantidade de pacientes que tem no mundo, percentualmente. 1% é 1% da população mundial tem artrite reumatoide. Prevalência é a quantidade de pessoas doentes que são acrescidas a cada ano. Por exemplo, a prevalência mundial da artrite reumatoide é de 200 novos, opa, desse outro lado aqui, 247 novos pacientes para cada 100 mil habitantes por ano. Daquele outro lado que eu estava marcando é o Brasil. O Brasil tem uma prevalência de 200 pacientes novos para cada 100 mil habitantes por ano, tá? Essa relação, a prevalência, ou melhor, a incidência da artrite reumatoide, ela é muito maior em mulheres. 75% dos pacientes são do sexo feminino, enquanto que 25% são do sexo masculino. Então, prevalece muito mais em mulheres do que em homens. E a gente vai entender por que que isso acontece. Nesse gráfico superior, a gente tem a prevalência da artrite reumatoide por ano. Isso são dados americanos, são dados mais completos, né? O Brasil tem dados, nem sempre dá para confiar tanto, mas em termos de dados americanos, a gente tem a prevalência em número de pacientes, em milhões de pacientes em cada ano. Veja que em 2004, a prevalência era o quê? 46 milhões de pacientes por ano eram acrescidos, né, eram incluídos na população americana. 2008, 50 milhões. 2011, 53 milhões. 2014, eu vou destacar mais uma vez aqui, porque são 10 anos depois. 10 anos depois, passou para 54 milhões, ou seja, 8 milhões de novos pacientes a mais. Né, população americana em 10 anos, ou seja, quase 1 milhão por ano. E aí, 2020, 63 milhões. Claro que quem está em vermelho é uma estimativa, é uma projeção. Então, vejam que 2025, 67 milhões. Aí, nós vamos crescendo, né?
nunca diminuiu. E em 2045, ou seja, praticamente 40 anos depois dessa série histórica aqui, passaria, melhor dizendo, para 78 milhões, o que equivale a dizer que em 40 anos houve um aumento aí de aproximadamente 30 milhões de novos pacientes, mantendo aquela taxa de aproximadamente entre 800 a 1 milhão de pacientes por ano, o que é muito, né? Então a gente precisa ter noção desse crescimento para que a estrutura do serviço de saúde possa receber esses pacientes, para que as medidas preventivas, e a gente vai ver que existem muitos fatores de risco que podem ser prevenidos. Os de susceptibilidade nem sempre dá para prevenir, mas o de exposição dá para prevenir. Então é a prevenção que talvez faça com que esses números diminuam. Quando a gente olha para o gráfico de baixo, prevalência mundial da artrite reumatoide por 100 mil habitantes, de acordo com o sexo e de acordo com a idade. Bem, a prevalência mundial a gente já tinha visto lá em cima, é 1%. Só que esse 1% é a média. Quando a gente olha, por exemplo, para, claro, a gente está considerando homens e mulheres. As mulheres, elas têm uma prevalência maior, como a gente pode ver por esses gráficos mais claros, né? Com essa linha mais clara. Mas um dado que é importante nesse gráfico aqui é que à medida que a idade avança, a prevalência da artrite reumatoide também avança. Veja que com 60 anos, a prevalência em mulheres passa de 1.000 para cada 100 mil habitantes. Então, bem superior à prevalência que a gente tinha visto ali mundial, né, que era 247 para cada 1.000 habitantes. Então, a depender da idade, a gente tem uma prevalência muito maior. Essa prevalência ela aumenta até os 60 anos. A partir dos 60 anos, ela tende a diminuir. Então, ela não é como a osteoartrite, que ela vai aumentando de acordo com a idade. Com o aumento da idade, ela aumenta. Com o aumento da idade, ela aumenta. E aumenta indefinidamente. Não, a artrite reumatoide ela tem um aumento com o aumento da idade, um aumento da prevalência com o aumento da idade. Mas a partir dos 60 anos ela tende a diminuir em pessoas idosas, muito idosas, acima de 85 anos, por exemplo, ela tem uma prevalência relativamente baixa. E no último gráfico aqui da nossa direita, a gente tem incidência da artrite reumatoide por país. Olha o Brasil, 0,4%. Os Estados Unidos é um pouquinho maior, 0,6%. O Canadá é ainda maior, 0,7%. E o Japão, 0,8%, mas vejam que nenhum deles é superior à prevalência mundial, né? Ou melhor, à incidência mundial, né? Quando a gente olha para a China, é menor ainda, 0,3%, a Coreia do Sul, 0,4%, semelhante ao Brasil, e o norte da África também menor, 0,3%. E o destaque aqui é para o México, ó, 2,8% da população do México está acometida por artrite reumatoide, né? O que é bem assustador, chega a ser quase 3 vezes superior à incidência mundial. Então vamos começar com o nosso primeiro caso clínico. E se você chegou a essa aula, é a primeira vez que você está assistindo essa aula, todas as aulas são baseadas em casos clínicos. E esse caso clínico ele foi visto na aula passada, no final da aula passada, para chamarmos a atenção para a aula de hoje. A gente vai utilizar esse primeiro caso clínico para que possamos entender um pouco a artrite reumatoide. Então, o caso clínico diz o seguinte: TW tem 42 anos, previamente rígida, 60 quilos, mulher, tem sofrido de rigidez matinal, que persiste por várias horas. Vejam só, gente. Quem assistiu a aula de osteoartrite viu que a rigidez matinal da articulação na osteoartrite é um sintoma comum também. Mas a rigidez matinal na osteoartrite, ela dura poucos minutos. Na artrite reumatoide, olha só, dura várias horas, várias horas. Além disso, a paciente apresenta fadiga,
apresenta fraqueza muscular. Então vejam que são sintomas que não necessariamente têm relação com articulação. Além de dor nas articulações nos últimos 4 meses. Além disso, ela relata que seus olhos parecem vermelhos na maioria das vezes e são incomumente secos. Seus sintomas foram muito piores no mês passado, fazendo com que ela limitasse suas atividades físicas de alguma forma. E esse é um grande problema de quem tem artrite reumatoide, a limitação das atividades. Porque a articulação, quando ela está comprometida, ela dificulta muito algumas atividades do dia a dia. Ela também não pode mais usar seu anel de casamento por causa do inchaço da mão. A gente viu. É um sintoma bem precoce. O exame físico revelou edema bilateralmente simétrico, sensibilidade e calor das articulações interfalangianas proximais das mãos e as articulações metatarsofalangianas dos pés. Estava comprometido com o processo inflamatório. E aí, a pergunta é: quais fatores de risco TW poderia ter sido submetida e como pode ter sido a evolução da doença? Então vamos lá, vamos entender um pouquinho sobre esses aspectos. Primeiro, os fatores de risco. E tem alguns fatores de risco, embaixo a gente tem como a doença evolui. Vamos entender um pouquinho essa imagem aqui. Deixa eu afastar ela um pouquinho para o lado, para a gente poder falar dos fatores de risco. O primeiro fator de risco é susceptibilidade genética. É claro que é um fator não modificável. A gente não consegue modificar a susceptibilidade genética. Pelo menos por enquanto, a gente não consegue modificar a susceptibilidade genética. Se o paciente tem alterações no seu DNA que comprometem o funcionamento, que levam o paciente a desenvolver artrite reumatoide, esse é um fator que a gente não consegue mudar. E quais são os genes envolvidos no comprometimento articular nesse sentido da artrite reumatoide? Genes HLA, antígeno leucocitário humano. Os genes HLA, eles são modificados, estão modificados no paciente com artrite reumatoide por uma razão. A artrite reumatoide é uma doença autoimune. E o antígeno HLA é o antígeno que faz com que nós consigamos reconhecer aquilo que é próprio do nosso corpo daquilo que é estranho. O que é próprio, o nosso corpo não mexe. O que é próprio, o nosso sistema imune, ele reconhece como próprio e ele tolera. O que é estranho, o nosso sistema imune, ele ataca. E é exatamente o antígeno HLA quem faz com que a gente, a marcação, é o nosso carimbo nos nossos tecidos, nas nossas estruturas celulares, que faz com que o nosso sistema imune reconheça o que é próprio do que não é próprio. Agora imagine um paciente que tenha uma alteração genética em que o antígeno HLA ele perca um pouco essa tolerância. Ele começa a não reconhecer o que é próprio ou que não, ou que pelo menos não é sutilmente próprio. Às vezes ele é próprio, mas tem algumas alteraçõezinhas que fazem com que essas alterações sejam suficientes para desencadear uma resposta imune, né? Então, susceptibilidade genética tem relação com a autoimunidade. Também modificações epigenéticas. E o que é essa tal dessa epigenética? A epigenética são alterações no DNA, principalmente, né, no DNA, mas que não tem relação com a sequência do DNA. Ele tem relação com a estrutura do DNA. O nosso DNA, ele tem uma sequência que vai produzir uma proteína, mas que a expressão ou a inibição da expressão desse DNA, ele vai acontecer em decorrência da sua estrutura. Em decorrência da ligação de proteínas, por exemplo, ao seu DNA, ao DNA da gente. Então, alterações epigenéticas, como por exemplo, metilação do DNA. E o que é a metilação do DNA? É quando o DNA recebe um grupamento metil, e quando ele recebe um grupamento metil, isso significa que é um ponto de silenciação daquele gene. Se eu preciso silenciar um gene,
eu metilo ele e aquele gene ele para de ser expresso. Então, metilação, ele vai diminuir a expressão de determinados genes. Se determinado gene ele foi desmetilado, ele automaticamente passou a ser expresso. Então vejam que se eu estou exposto a fatores que aumentam ou que diminuem a minha metilação, mesmo que a sequência do DNA esteja íntegra ou não tenha modificação nenhuma, eu vou ter alteração na expressão do meu DNA. Assim como a acetilação de histonas. As histonas são proteínas que se ligam ao DNA e que, quando elas estão ligadas, o DNA ele está silenciado. Quando ela está desligada, o DNA ele pode ser expresso. Quando eu acetilo as histonas, eu cubro as histonas, eu cubro a carga elétrica das histonas e diminuo a capacidade das histonas se ligar ao DNA. DNA e histonas se ligam porque eles têm cargas elétricas diferentes. Também modificações epigenéticas acontecem por exposição ambiental. Exposição, por exemplo, à poluição. Exposição, por exemplo, como a gente vai ver mais adiante aqui, o tabagismo. Tudo isso modifica o nosso DNA sem modificar a sequência do DNA. E aí essas exposições vão fazer com que a gente comece a perder até certo ponto a tolerância. E vem o tabagismo, como eu já adiantei. O tabagismo aumenta as citocinas pró-inflamatórias por hipometilação. Se o tabagismo diminui a metilação, eu aumento a expressão dos genes. Quais genes? De citocinas pró-inflamatórias. Mas a artrite reumatoide não é inflamação? Então, aumentar as citocinas pró-inflamatórias vai agravar ainda mais o processo inflamatório. Vejam só, pessoal. Vocês acham que esse conteúdo está fazendo sentido para vocês? Vocês acham que o que eu trouxe até agora foi relevante? Vocês acham que essas informações elas acrescentaram na formação profissional de vocês? Então, considere se inscrever no canal. E mais do que isso, tenho certeza que várias pessoas que vocês conhecem não tiveram acesso a esse conteúdo que podem se beneficiar deles. Então, se você conhece alguém que pode se beneficiar desse conteúdo, compartilhe esse vídeo. Aproveita e manda para paciente, para um profissional, para um colega da faculdade que pode se beneficiar desse conteúdo e ter mais conhecimento para atender os seus pacientes, né? Então, falamos do tabagismo, microbiota, o que pode influenciar como fator de risco para artrite reumatoide. A microbiota é muito influenciada por alimentação. A microbiota ela é muito influenciada por aquilo que nós ingerimos. E a microbiota inflamada é o ponto de origem do processo inflamatório para artrite reumatoide. Então vejam que tudo começa ali no intestino. Sexo feminino. Você viu que o sexo feminino é um fator de risco. Existe uma incidência muito maior da artrite reumatoide em mulheres do que em homens. E aí esse efeito ele está relacionado com estrogênio. O estrogênio, o hormônio feminino estrogênio, ele vai influenciar, a gente vai ver aqui de forma protetora, mas quando esse estrogênio vai sendo perdido e a gente começa a entender por que com o envelhecimento a gente tem uma incidência maior da artrite reumatoide, vai perdendo essa proteção que o estrogênio tem para aquilo que é próprio ou para aquilo que não é próprio. Então, o estrogênio influencia no sistema imune e a dieta também vai influenciar, é um fator de risco para artrite reumatoide, porque a obesidade aumenta a chance de artrite reumatoide, porque a obesidade, de certa forma, também produz inflamação sistêmica. E é claro que os fatores étnicos estão relacionados com susceptibilidade genética. Então vejam só, vamos olhar agora para a parte de baixo da figura. Essa parte de baixo mostra o seguinte: paciente tem susceptibilidade à artrite reumatoide. Ou seja, a genética dele já não é favorável à artrite reumatoide.
E esse paciente, ele tem susceptibilidade, mas por enquanto ele não tem exposição. Ele não apresenta sintomas de autoimunidade. Se ele tiver só susceptibilidade e não tiver exposição, esse paciente ele não vai desenvolver doença. O problema é quando ele é susceptível e ele é exposto, iniciação da autoimunidade. De que forma? Através de modificações pós-traducionais. A gente vai ver mais adiante que são essas modificações pós-traducionais. Essas modificações pós-traducionais para uma pessoa que tem susceptibilidade genética à artrite reumatoide vai fazer com que ela perca a tolerância e veja que essa susceptibilidade ou essa perda de tolerância acontece nos sítios de mucosa. Então, o paciente é susceptível e sofreu modificações pós-traducionais. Essas modificações pós-traducionais vão fazer com que aquilo que é próprio se pareça muito com aquilo que não é próprio. E o sistema imune perde essa imunidade, ou melhor, perde essa tolerância, e essa autoimunidade inicialmente ela é assintomática. Apenas aumento de citocinas, aumento de quimiocinas, e prestem atenção para esse termo aqui, ó, CRP, proteína citrulinada. Proteína citrulinada é exatamente uma modificação pós-traducional muito comum no paciente com artrite reumatoide que faz com que ele comece a desenvolver uma autoimunidade até que ele perca completamente a tolerância. Então, nessa fase pré-clínica, essa autoimunidade inicial, melhor dizendo, né, a formação dos autoanticorpos antiproteína citrulinada, claro que se eu tenho uma proteína que me parece estranha, eu preciso produzir anticorpos contra essa proteína que me parece estranha. E o fator reumatoide, que é um outro autoanticorpo. Então, por enquanto, a fase pré-clínica, o paciente está desenvolvendo uma autoimunidade, perdendo a tolerância, aumentando os autoanticorpos, mas sem apresentação clínica. Com a propagação da autoimunidade, o paciente começa a ter uma artrite indiferenciada. E vejam que aqui nós temos uma articulação saudável, essa articulação começa a ter infiltração de células imunes. Veja que a membrana sinovial começa a ter um processo inflamatório. O processo inflamatório agora está bem extenso aqui na artrite indiferenciada, quando a gente viu no slide passado que o paciente tinha apenas o quê? Tinha uma articulação inflamada, o anel não entrava, exatamente nessa articulação indiferenciada. Infiltração de células imunes já está bem mais intensa. E com a propagação da doença, nós temos a doença estabelecida, que é a artrite classificável, com expansão do perfil de autoimunidade, muita produção de autoanticorpos, muita produção de citocinas e quimiocinas, muito processo inflamatório agredindo, destruindo o osso, destruindo a cartilagem também. Vejam que esse é o desenvolvimento da doença, da artrite reumatoide, né? Qual a influência dos fatores de risco para artrite reumatoide? O que está em vermelho é aquilo que os estudos mostram relacionados à progressão da doença, ou pelo menos ao início da doença. Então vejam que alguns pontos, alguns fatores, não me parece óbvio que estejam relacionados, mas que os estudos têm mostrado uma relação muito importante. Uma delas é o quê? É a saúde oral. Paciente que tem periodontite crônica, ou seja, um processo inflamatório, né, na boca, e que vai fazer com que aquele processo inflamatório seja exatamente um ponto de início da autoimunidade. Ou paciente que perdeu os dentes, né, que tem um processo inflamatório em virtude disso também. Então, saúde oral parece ser algo extremamente importante para o desenvolvimento, como fator de risco para o desenvolvimento da artrite reumatoide. Fatores relacionados com sexo, como por exemplo, ou melhor, com gênero, né? Que é a pós-menopausa, diminuição do estrogênio, ou tratamento antiestrogênico também. Também tem relação aí com o desenvolvimento da artrite reumatoide. Estilo de vida e hábitos, como por exemplo, obesidade,
como estresse, que vai alterar também, né, todo o desenvolvimento da imunidade. Exposição respiratória, esse talvez seja um dos mais importantes fatores de risco para o desenvolvimento da artrite reumatoide, porque tem relação com a epigenética. É a poluição, é o tabagismo, é o pó de sílica e doenças, ó, que são doenças relacionadas com o processo inflamatório imunológico, TPOC e asma. Fatores genéticos, como alteração do HLA e história familiar, além de etnia, e saúde intestinal, como diarreia crônica, o processo inflamatório do intestino, dieta inflamatória, bebidas açucaradas. Vejam que tem vários fatores de risco que alguns estudos têm mostrado uma forte ligação com o desenvolvimento da artrite reumatoide. E aí, como é que o processo acontece? Como é que é o fluxo desse processo? Então, nós temos aqui, ó, fatores de risco associados com susceptibilidade. Bem, essa mistura não pode dar certo. O paciente está exposto aos fatores de risco que nós vimos anteriormente. E, ao mesmo tempo, o paciente ele tem susceptibilidade a desenvolver doença. Quando isso se junta, nós temos alteração de proteínas. Olha aqui os fatores epigenéticos. Peptidil-arginina, aminoácido arginina, se transforma em peptidil-citrulina, é um outro aminoácido. Quando o sistema imune passa fazendo a revisão das proteínas e entende que houve uma modificação de uma proteína transformando arginina em citrulina, ele diz, tem algo errado. Eu vou montar um sistema imunológico para combater esse algo errado. Então, essa geração de novos epítopos, ele vai fazer com que a autoimunidade comece a aparecer. Então, essa susceptibilidade associada aos fatores de risco, como, por exemplo, a poluição, exposição à sílica, como nós vimos anteriormente, o tabagismo, vai fazer com que essas proteína arginina, peptidil arginina, se transformem em peptidil citrulina e isso vai promover ativação celular. Então, as células apresentadoras de antígenos, como por exemplo os macrófagos, vão achar aquilo estranho, vão fagocitar, vão processar aquele antígeno, aquela proteína estranha e vão apresentar essa proteína. Vejo que essa primeira parte, né, nesse quadro A, tudo isso acontece nas mucosas. Mucosa oral, mucosa do pulmão, mucosa do intestino. Olha o intestino inflamado, olha a boca, periodontite. Tudo isso acontece ali. Então, por isso que os fatores de risco eles iniciam nas mucosas. Bem, quando esse macrófago ele apresenta esse antígeno, e claro, ele vai apresentar esse antígeno nos tecidos linfóides. Ele apresenta esse antígeno, a célula T, que vai reconhecer inicialmente esse antígeno, ela vai ser ativada. E essa célula T ativada vai ativar também células B, linfócitos B. E os linfócitos B vão produzir exatamente os autoanticorpos, o fator reumatoide, a proteína anti. O anticorpo antiproteína citrulinada, que foi reconhecido lá no começo. Então, esses autoanticorpos, eles vão reconhecer essas proteínas estranhas e eles vão começar a recrutar, a partir do tecido linfóide, células que vão até a sinóvia, que vão até a articulação. E vejam o arsenal que essas células vão trazer para as articulações. Muitas citocinas, muitas quimiocinas e uma das principais está aqui, ó, TNF. Não é a única, vejam que tem várias outras, mas uma das principais é o fator de necrose tumoral. Essas citocinas todas, essas quimiocinas todas que foram atraídas para a sinóvia, foram atraídas para a articulação, elas começam a promover destruição da cartilagem, destruição do osso, começa a promover dano articular. Então, no começo, o paciente tem aquela inflamação, o dedo inchado, a articulação inchada, mas que as deformidades começam a aparecer, mas que as mutilações começam a aparecer, mas que as erosões ósseas começam a aparecer. Tudo isso é resultado de um processo inflamatório
extremamente agressivo. Aqui é a história natural da artrite reumatoide. Claro que, enquanto a fase é pré-clínica, é muito difícil a gente ter alguma consideração ou o paciente iniciar um tratamento. A fase é pré-clínica. Mas quando os sintomas dão início, no início do dano articular, o paciente começa a sentir dificuldade em rigidez pela manhã, muito tempo, muita dor, muitas articulações inflamadas, ele precisa procurar um atendimento de saúde e ele vai iniciar um tratamento. Se o tratamento, veja que essa bolinha verde é o início do tratamento, com uma droga modificadora do curso da doença. A gente vai ver já já quais são elas. Mas se o paciente começa a tratar nesse momento, curso natural da doença é esse ideal, essa linha verde. O paciente não vai apresentar grandes alterações ou o desenvolvimento da doença. Se o paciente não tratar logo que os sintomas dano, né, os sintomas forem notados, né, percebidos, ele vai para essa curva amarela. Ah, ele tratou depois. Ele demorou um pouco. Tratou depois dos danos serem percebidos. É o que a gente chama de tratamento precoce. Ele vai ter prejuízo? Certamente vai ter prejuízo. Mas esse prejuízo, ele vai ser mínimo, né? Vai ter um desenvolvimento da doença. Veja que a doença, se ele começa a tratar depois que o dano já está estabelecido, a doença continua progredindo, mas como ele está tratando, a progressão ela é mais lenta. Aí vamos imaginar que o paciente ele não tratou nem depois, ele tratou muito tempo depois, tratou tardiamente, quando já existia uma doença mais grave, quando a atividade da doença ela era muito mais intensa, quando os sintomas eles já eram incompatíveis com várias atividades que o paciente desenvolvia diariamente. Então vejam que quando ele começa a usar o tratamento, a curva, ela tem inclinação menor. O desenvolvimento da doença estava aqui, começou a tratar, ele melhorou. O desenvolvimento da doença estava aqui, começou a tratar, ele diminuiu. Mas vejam que, mesmo ele tratando, a inclinação da curva é diferente. Se ele fizer o tratamento tardiamente, em virtude da progressão da doença ser maior, ele tem um desenvolvimento da doença mais rápido também. E se ele não tratar de jeito nenhum, a progressão da doença, ele vai seguir essa curva vermelha, né, o curso natural, e rapidamente, em pouquíssimo tempo, ele vai ter uma doença bem grave, bem ativa, bem mutilante também. Voltar aqui para o nosso caso clínico. TW realizou recentemente exames laboratoriais e trouxe os resultados. Os resultados mostram os seguintes. Ele fez hemoglobina de 10,6 gramas por decilitro, mostrando anemia. Hematócrito de 33%, mostrando anemia. Então vejam só que não só a quantidade de hemoglobina é menor, a concentração de hemoglobina é menor, como a quantidade de células vermelhas também é menor. Plaquetas, 480 mil plaquetas. Acima do normal. Albumina, 3,8 gramas por decilitro, dentro da faixa de referência. Aí vejam o ferro, 10, ou melhor, 40 microgramas por decilitro, baixo dos valores de referência. Ela tem uma anemia. Anemia por diminuição da hemoglobina, anemia por diminuição do número de células vermelhas, né, de eritrócitos. E anemia pela diminuição na concentração do ferro também. Capacidade de ligação do ferro 275 miligramas por decilitro, está dentro dos valores de referência. E a paciente apresenta anti-CCP, antiproteína citrulinada positivo, com 82 unidades internacionais, sendo que os valores deveriam ser menor do que 20, está bem alto. Fator reumatoide positivo, diluição de 1 para 320, deveria ser menor do que 20 unidades por internacionais por ml, também está positivo e também está elevado. Pergunta é,
como esses resultados podem ajudar a acompanhar a evolução da artrite reumatoide de TW e como pode ser o seu tratamento não farmacológico. Vejam que interessante esses resultados. O paciente apresenta um problema articular. O que é que a gente espera? A gente espera que ele tenha dor na articulação, dificuldade de movimento, articulação inflamada. É isso que a gente espera. Artrite reumatoide é uma inflamação na articulação. Só que o início da doença é na articulação. E as citocinas produzidas, aquele emaranhado de citocinas, aquele caos químico, aquele caos imunológico na articulação que a gente viu anteriormente, ele vai vazar para a circulação sistêmica. E aí, quando nós temos interleucina 6 em grandes concentrações na articulação, que vazou para a corrente sanguínea sistêmica e que chegou até o fígado, nós temos o aparecimento ou a produção de proteínas de fase aguda e redistribuição do ferro. Olha a anemia ferropriva que a paciente estava apresentando aqui. Era uma agressão imunológica no fígado. Também, a partir da articulação, nós temos que os complexos imunológicos, a partir do complemento, a própria interleucina 6 e olha o TNF-alfa, que eu falei para vocês, vai contribuir com o quê? Com aterogênese, com infarto do miocárdio e com acidente vascular cerebral, porque essas citocinas vão agir nos vasos sanguíneos. Associado à ação da interleucina 6 no fígado, nós temos também partículas lipídicas alteradas, colesterol total reduzido, LDL diminuído, né, se não tivesse o processo inflamatório. Com o processo inflamatório, tudo isso aumenta, tudo isso vai contribuir com a aterogênese, vai contribuir com a ação nos vasos sanguíneos. Olha só. TNF-alfa e interleucina 6, mais uma vez, dois atores importantes, né? Vão agir aqui no tecido lipídico, aumentando os ácidos graxos, aumentando as adipocinas, que também tem uma influência aqui do fígado e que vai agir no músculo juntamente com TNF-alfa, com interleucina 1, promovendo a resistência insulínica. Olha quantas alterações sistêmicas a partir da artrite reumatoide. Também, a partir da articulação inflamada, nós temos TNF-alfa e outras citocinas que vão agir no osso, alterando a mineralização óssea, diminuindo, né, a mineralização óssea, com risco de fratura, de osteoporose. E no cérebro também, outras citocinas vão alterar a recaptação de serotonina e também vão promover uma alteração no eixo hipotálamo-pituitário-adrenal, aumentando ou diminuindo, melhor dizendo, a tolerância ao estresse e promovendo um risco maior de depressão. Parece que não parece muito óbvio isso, mas quando nós olhamos para um paciente com artrite reumatoide, a gente não precisa olhar só para articulação. É claro que a articulação é um ponto importante, afinal de contas, ali é a origem de tudo. Mas vejam que o paciente tem anemia, o paciente tem alteração lipídica, o paciente começa a ter doenças psiquiátricas, um risco cardiovascular alterado, osteoporose. Isso normalmente é uma complicação da própria artrite reumatoide. Portanto, nós devemos prestar bastante atenção nesses aspectos também. Então, vamos continuar nossa aula, seguindo em frente, qual a relação entre a saúde mental e a artrite reumatoide? Então, o paciente com artrite reumatoide, ele tem inflamação, a gente viu que ele começa a ter fadiga muscular, ele tem dor muscular, tudo isso dificulta o paciente a ter atividades físicas, mas também dificulta as atividades sociais, as atividades ocupacionais, ou seja, vai contribuir ainda mais com, se o paciente tem algum grau de susceptibilidade, diminuição do humor, diminuição das funções cognitivas, alterações comportamentais,
E se o paciente não faz uma atividade física, ele tem uma chance maior de aumentar a atividade da artrite reumatoide. Se ele não faz um exercício físico, se ele não tem um sono regular, se ele tem imobilização da articulação por muito tempo. Então veja que existe uma relação importante entre a saúde mental e a doença articular, a artrite reumatoide, né? Então, o que a gente viu nesse primeira parte da aula? A gente viu que não é só sintomas articulares, são sintomas sistêmicos também, como sintomas cardiovasculares, sintomas no sistema nervoso central, como por exemplo a depressão, sintomas ósseos, como por exemplo diminuição da mineralização óssea. A gente viu que a doença, ela está muito relacionada também, não só à susceptibilidade, mas à exposição a agressões de mucosa, como por exemplo, a periodontite, né, na mucosa oral, a pulmonar, exposição, por exemplo, à poluição, e também intestinal. Mucosa intestinal inflamada é um ponto importante para a perda da tolerância à imunidade. A gente viu que perda de tolerância é o ponto de virada, enquanto o paciente ele consegue tolerar essas modificações, essas proteínas citrulinadas, nada acontece. Quando ele perde a tolerância, é o ponto de virada, né? Ele vai produzir os autoanticorpos, principalmente fator reumatoide e aí o anticorpo antiproteína citrulinada, que vai promover o aparecimento de várias citocinas que vão agredir, vão promover a erosão da cartilagem e também a destruição óssea. Então, foram vários aspectos que a gente viu até agora na aula. Então, acho que agora eu vou dar uma paradinha na aula só para você se inscrever no canal. Se inscrever no canal não apenas. Agora você deve curtir esse vídeo também. Eu acho que já a gente já chegou no momento da aula que já deu para ver se o conteúdo ele é ou não é para você. É claro que se não for para você, você nem continue assistindo. Mas se o conteúdo for para você, se você achar que está interessante, já curte. Afinal de contas, quando você diz que gostou do vídeo, o YouTube entende que mais pessoas precisam ver aquele vídeo. Então, se você curtiu, é o sinal que você disse que aquele vídeo é interessante, que outras pessoas devem assistir. Então, pareça a aula nesse momento para que você possa curtir o vídeo. Então, vamos voltar para a nossa aula, para a gente entrar na nossa segunda parte da aula, né? Na segunda parte da aula, a gente vai falar sobre o tratamento com Dimardes não biológicos, ou seja, os sintéticos. E para isso a gente vai trazer o caso clínico novamente. Então, TW iniciou o tratamento com o Dimard, não falou ainda qual é ele, né? E ao mesmo tempo com naproxeno 500 mg duas vezes ao dia para controle rápido da inflamação. A gente viu no episódio passado da osteoartrite que os anti-inflamatórios não esteroidais são muito úteis na osteoartrite. Mas será que os anti-inflamatórios não esteroidais são úteis na artrite reumatoide? São úteis numa doença inflamatória crônica que vai precisar utilizar o anti-inflamatório por muitos anos seguidos? Está utilizando aqui, claro, para iniciar o tratamento e para que a resposta anti-inflamatória seja rápida. Então, utilizou naproxeno 500 mg duas vezes ao dia. Foi recomendado que se TW tivesse alguma dispepsia durante o tratamento, que poderia usar um IBP, um inibidor da bomba de prótons, ou substituir o ARN por um mais seletivo para COX-2. Se você não entendeu por que que utiliza um IBP, por que que utilizou um inibidor da COX-2, que restrição é essa com dispepsia, volte e assiste a aula passada, o episódio 2, da série Aliviando a Artrite, eu falo sobre todos esses aspectos, sobre o uso do anti-inflamatório não esteroidal específico, não específico. Então, se você não compreendeu muito bem essa lógica aqui, esse não é o tema, o foco dessa aula, volte para o episódio 2 e assista novamente. Então, a pergunta é: quais os critérios de escolha para o Dimard nesse caso aqui? Então, para escolha
de uma droga modificadora do curso da doença para um paciente que tem artrite reumatoide, alguns critérios precisam ser levados em consideração. Primeiro é, qual é a atividade da doença? A doença está em alta atividade? A doença está em baixa atividade? Qual é a atividade da doença? A atividade da doença vai dizer qual é o DMARD que o paciente deve utilizar. Um segundo critério é qual é o prognóstico da doença. Prognóstico é bom, prognóstico é ruim. Esse critério também vai dizer qual é o DMARD que o paciente deve utilizar. E um terceiro critério é a duração da doença. A duração da doença, ela, o paciente tem artrite reumatoide por pouco tempo, 6 meses mais ou menos, ou faz muito tempo que o paciente tem artrite reumatoide, mais de 24 meses. Esse também vai ser um critério importante para estabelecer qual é o DMARD que o paciente deve utilizar. Primeiro, vamos entender como é que se mede a atividade da doença. A atividade da doença se mede através de vários índices. Um dos mais conhecidos é esse que está marcado aqui na tela, o DAS. E o DAS utiliza essa equação aqui de cima. Nessa equação, nós temos vários parâmetros para calcular o DAS, o índice DAS. Então, nós temos, por exemplo, índice articulado em HIT, né? Então, nós vamos medir o índice articulado em HIT. E o que é o índice articulado em HIT? Se avalia 53 articulações quanto à dor apenas. Se o paciente naquela articulação não tem dor, se a dor é leve, se a dor é moderada, se a dor é intensa, cada uma das 53 articulações são avaliadas. E a partir dessa avaliação é determinado o índice articulado em HIT. Esse índice articulado em HIT é colocado nessa equação. Depois nós temos o NAE, que é o número de articulações edemaciadas. São avaliadas 44 articulações só com relação ao edema. Essa articulação tem ou não tem edema? Esse número vai ser colocado na equação também. Depois vai ser avaliado o logaritmo neperiano do VHS, da velocidade de hemossedimentação. Então, há necessidade de se avaliar o velocidade de hemossedimentação no paciente para colocar no índice DAS. E, finalmente, o AGS, que é a Avaliação Global de Saúde, é uma escala que vai de 0 a 100. São vários parâmetros que são avaliados. Esses parâmetros eles vão gerar um índice e esse índice vai ser colocado na equação. Com essa equação, a gente vai calcular um número, vai calcular um valor. E esse valor, se ele for superior a 3,7, a gente pode dizer que, de acordo com o índice DAS, a doença está em alta atividade. Se for menor ou igual a 3,7, a atividade é moderada. Se esse índice for menor do que 2,4, a atividade é baixa. E menor do que 1,6, a atividade da doença ela é remissão, né? A doença está em remissão. Claro que tem outros índices, cada um deles vai ter uma equação diferente. Cada um deles vai ter também um valor diferente para estabelecer se a doença está em alta, em elevada, em baixa ou em remissão, se a doença está em remissão, tá? Então, a atividade da doença é medida através dessa equação. Outro indicador que vai ser importante também é se a doença ela tem ou não tem um mau prognóstico. O que é que significa um mau prognóstico? Se o paciente, por exemplo, iniciou a doença em idade precoce, isso é um mau prognóstico da doença. Ou seja, a evolução que a doença vai ter, a evolução que a artrite reumatoide vai ter, ela é relativamente maior. Também um outro parâmetro para identificar o mau prognóstico da doença é altos títulos de fator reumatoide. Se o paciente tem títulos de fator reumatoide elevados desde o começo, isso também indica um prognóstico ruim para a doença. Se o paciente tem proteína C e velocidade de hemossedimentação elevadas persistentemente, isso também é um mau prognóstico da doença. Se o paciente tem artrite com mais de 20 articulações comprometidas, é um outro prognóstico ruim para a doença. E se o paciente apresenta complicações extra-articulares,
Presença de erosões nos 2 primeiros anos da doença também significa que ele tem um mau prognóstico da doença. Então, quando a gente sabe qual é a atividade da doença, qual é o prognóstico da doença e o tempo que o paciente tem a doença, a gente começa a pensar em colocar, em selecionar o DMARD específico para aquele paciente. Mas quais são as opções terapêuticas? A gente tem DMARDs não biológicos, dentre eles nós temos o metotrexato, que é um antimetabólito, assim como, por exemplo, leflunomida. São dois antimetabólitos. Inclusive, são dois antimetabólitos muito utilizados como terapia inicial para o tratamento da artrite reumatoide. Mas além do metotrexato e da leflunomida, nós temos também sulfasalazina, que é um anti-inflamatório. Nós temos os antimaláricos, como por exemplo a hidroxicloroquina, que vai interferir no processamento do antígeno. Nós temos ciclosporina, inibidor da ativação de células T, e azatioprina, que é um citostático. Todos esses são DMARDs sintéticos. Todos esses geralmente são utilizados no início do tratamento. Quando o DMARD sintético falha, a gente utiliza os biológicos. E a gente tem os anticorpos monoclonais, como abatacept, que bloqueia a coestimulação de células T, adalimumab, que bloqueia o TNF-alfa, anakinra, que bloqueia receptores de interleucina 1, infliximab também bloqueia TNF-alfa, rituximab, depressão de células B, e tocilizumab, bloqueio de receptores de interleucina 6. Então vejam que o tratamento biológico era muito mais específico. Ele vai agir no TNF, na interleucina 6, na interleucina 1, ou ativando ou diminuindo a ativação de linfócitos B ou T. Então, tratamento da artrite reumatoide com DMARDs biológicos, ele nunca é a primeira escolha. Ele vai ser escolha quando o DMARD sintético ele falhar, que é um tratamento mais geral. É um tratamento que impede a progressão da doença até chegar a níveis relativamente graves. Como é que eles agem? Quais são os alvos? Né? Em que momento eles são utilizados? Então vejam só. Esse esquema é um esquema bem interessante, bem didático. Nós temos aqui fatores genéticos, ou seja, susceptibilidade genética. Se o paciente tem susceptibilidade genética, mas os antígenos eles não estão modificáveis, não houve alteração nenhuma de proteína, mesmo ele tendo fatores de susceptibilidade genética, o paciente dificilmente vai desenvolver a doença. O problema é quando ele tem gatilhos ambientais, tabagismo, periodontite, poluição, tudo isso aqui. Claro que pode ser resolvido com a diminuição da exposição, por exemplo, cessação do tabagismo. Tudo isso vai levar a que as proteínas elas comecem a sofrer alterações epigenéticas. Citrulinação, carbamilação, acetilação. E aí sim, se nós temos fatores de susceptibilidade associados a antígenos que vão ser reconhecidos por aqueles pacientes, nós temos o primeiro gatilho. E esse primeiro gatilho vai fazer com que haja a perda da tolerância. Então, o primeiro gatilho é a perda da tolerância. Se o paciente tem susceptibilidade, mas não tem exposição, ele não vai perder a tolerância porque não tem alteração da proteína. Mas se ele tem susceptibilidade e também tem modificações proteicas, ali é o encontro fatal. Ali é o encontro na qual há perda da tolerância e o paciente vai começar a produzir células T ativadas contra essas proteínas. Nesse momento, qual é o tratamento para impedir que a doença progrida? Tem o abatacept e os inibidores JAK. Eles vão diminuir a ativação das células T, impedindo que a doença progrida. Mas se a ativação das células T produzirem ativação de células B, depois, posteriormente, em anticorpos, nós temos aqui rituximab, que é o anticorpo que vai diminuir a ativação de células B. Por isso que nós temos diversos anticorpos diferentes que vão agir
em momentos diferentes do fluxo da doença. Bem, se a célula B for ativada, ela vai produzir autoanticorpos, e esses autoanticorpos eles vão desenvolver citocinas pró-inflamatórias, vão promover a inflamação sinovial, e aqui nós temos o segundo desfecho, o segundo gatilho da doença, que é a inflamação na própria articulação. E aí, os anticorpos, os autoanticorpos que foram produzidos, o abatacept e rituximab, eles vão impedir, eles vão inibir a ação desses autoanticorpos exatamente nos seus alvos, nos alvos nas articulações. E se o processo inflamatório foi instalado na articulação, nós temos, claro, os inibidores do TNF-alfa, também os inibidores dos receptores da interleucina 6. Se o processo inflamatório se instalar na articulação, nós teremos um processo local na articulação, que é a hiperplasia sinovial, e também a erosão óssea, e também a ativação de osteoclastos, e efeitos sistêmicos, como a gente já viu, como a aterogênese, como a função do metabolismo hepático alterada, com alteração do sistema nervoso central, como dor e depressão também. Vejam que existem alvos farmacológicos em vários pontos aqui da cadeia da doença, né? A gente precisa entender como usar e em que momento usar. E a gente vai iniciar o processo exatamente pelos DMARDs não biológicos. Um novo caso clínico para a gente ilustrar exatamente o tratamento com os DMARDs não biológicos. SS, uma mulher asiática de 41 anos, diagnosticada com artrite reumatoide, apresenta inflamação em ambas as mãos, também os pulsos, cotovelos, ombros, joelhos, quadris e tornozelos. Então vejam a poliartrite aqui. Várias articulações estão comprometidas. Os resultados dos testes objetivos incluem radiografias com evidência de erosão articular em ambas as mãos. Então já tem uma erosão articular, ou seja, a paciente já tem um grau, já tem uma gravidade, uma evolução da doença. Também apresenta fator reumatoide positivo na diluição de 1 para 1.280, ou seja, uma diluição bem alta, ou seja, tem títulos muito elevados de fator reumatoide. Também tem antiproteína citrulinada positivo, 102 unidades internacionais, e a pontuação em um dos índices, que é o SDAI, é 30. Seus sintomas foram tratados durante o ano passado com ibuprofeno, 800 mg, 3 vezes ao dia. No entanto, a dor e a inflamação pioraram progressivamente ao longo de vários meses. Três nódulos subcutâneos são encontrados em ambos os cotovelos. A gente viu que nódulos subcutâneos são manifestações extra-articulares. Ela iniciou o tratamento com metotrexato e a pergunta é: por que que metotrexato é uma boa escolha para ela, para a paciente? Metotrexato, gente, é recomendado para todos, olha aqui na observação, para todos os níveis de gravidade e para todos os tipos de duração da artrite reumatoide. Por uma razão bem simples, na verdade, uma não, várias razões bem simples. Primeiro, início relativamente rápido. O paciente que utiliza metotrexato para artrite reumatoide, ele geralmente em 1 a 2 meses atinge o platô de eficácia, atinge eficácia máxima do medicamento para aquele paciente. Claro que, a depender de quando ele começou a usar, ele vai ter maiores ou menores benefícios. Se ele começou a utilizar bem tardiamente, dificilmente ele vai trazer muitos benefícios. Mas se ele começou a utilizar muito precocemente, os benefícios vão ser bem evidentes. Uma outra vantagem também é a alta taxa de resposta. Redução da atividade da doença em 70% em aproximadamente 24 semanas. Também o paciente apresenta perfil leve de efeitos colaterais. Estomatite, náusea, desconforto gastrointestinal é o máximo que vai acontecer com o paciente, a não ser que a dose seja muito elevada. Mas se a dose for uma dose baixa, ele dificilmente vai ter sintomas ou efeitos adversos graves. Custo relativamente baixo.
Metotrexato na comprimido de 2,5 mg, 24 comprimidos, custa em torno de R$ 17,95. E ele ainda é distribuído pelo SUS, né, o que torna esse tratamento totalmente gratuito. E eficácia é sustentada por muito tempo. Eficácia de 62% por pelo menos 5 anos. Se o paciente estiver tratando por pelo menos 5 anos, 62% dos pacientes eles se beneficiam do tratamento com metotrexato. Então vejam que não é à toa que o tratamento com metotrexato é a primeira escolha. E aqui nós temos uma tabela que à primeira vista parece complexa, mas ela não é complexa. Vou explicar para vocês como a gente vai interpretar essa tabela. Então vejam só, nós temos aqui na parte de cima a doença com a gravidade baixa, doença com baixa atividade, certo? E aí essa doença com baixa atividade ela foi dividida. Ela tem prognóstico ruim? Sim. Ela tem prognóstico ruim? Não. Qual é a duração da doença em meses? Menos de 6 meses? É de 6 meses a 24 meses? É mais de 24 meses para as duas? E aqui na parte de baixo, a moderada ou alta atividade da doença. Então vejam que quando a gente olha para essa tabela, metotrexato e leflunomida são recomendados para todos os níveis de gravidade e duração da artrite reumatoide. Tanto faz se a doença é baixa atividade, com atividade alta, se ela tem um prognóstico bom, se ela tem um prognóstico ruim, se a doença é inicial, se a doença faz muito tempo que o paciente tem, metotrexato e leflunomida são indicados para todos os tipos de pacientes. Isso considerando monoterapia. Mas quando a gente olha, por exemplo, para hidroxicloroquina e minasiprano, aí já não é mais assim que a gente interpreta. Como monoterapia, hidroxicloroquina e minalciprano, para doenças com atividade mais alta, eles não são indicados em nenhuma circunstância. Para doenças com atividade mais baixa, eles são indicados quando o prognóstico ele é bom. Então vejam que hidroxicloroquina e minalciprano, eles têm muito mais limitação do que metotrexato e leflunomida. No caso da hidroxicloroquina, é utilizado se o paciente tiver um bom prognóstico, com a doença inicial ou com a doença no máximo por 24 meses. E minalciprano é ainda mais limitado. Só para pacientes que têm baixa atividade de doença, com prognóstico bom e com a doença muito recentemente diagnosticada, com menos de 6 meses. Ou seja, é um princípio ativo que é utilizado apenas na melhor das condições, naquele paciente extremamente leve. Quando a gente leva em consideração agora sulfasalazina é um medicamento, realmente é um tratamento muito bom também, assim como metotrexato e leflunomida. Qual é a diferença para os dois primeiros? É que ele é utilizado para tratar em qualquer circunstância se o paciente tem uma atividade baixa, ou seja, a gente calcula o índice de atividade da doença e ele é considerado um paciente que tem baixa atividade da doença, pode utilizar metotrexato, leflunomida ou sulfasalazina indiferenciadamente. Mas se o paciente tem uma alta atividade da doença, aí ele vai utilizar metotrexato, leflunomida em qualquer circunstância ou sulfasalazina se o prognóstico for bom. Se o prognóstico for ruim, veja que só tem uma condição ali que é 6 a 24 meses. Então esse é o tratamento como monoterapia. O tratamento pode ser também feito em associação. E quando o tratamento ele é feito em associação, é quando o paciente apresenta geralmente atividade moderada ou alta da doença. E a associação, na maioria das vezes, era feita com metotrexato. É metotrexato com hidroxicloroquina, é metotrexato com leflunomida, é metotrexato com sulfasalazina, é metotrexato com sulfasalazina e hidroxicloroquina junto, né? Terapia tripla. Veja que só tem uma associação que não tem metotrexato, que é sulfasalazina com hidroxicloroquina, e mesmo assim, essa associação ela é bem limitada. Utilizada apenas para pacientes que tenham alta atividade da doença, prognóstico bom e seja com um tempo relativamente curto
de diagnóstico de atividade da doença, certo? Com as demais associações, a gente pode considerar que as associações são utilizadas principalmente quando o paciente tem alta atividade da doença. Se o paciente tem baixa atividade da doença, é preferível utilizar em termos de segurança, é preferível utilizar o tratamento como monoterapia. Deixar a terapia de associação apenas se o paciente tem uma elevada atividade da doença. Então, por que deve ser iniciado o tratamento do paciente com metotrexato? Essa foi a pergunta, né? Então, a SS tem muitos indicadores de doença grave e por isso deve-se iniciar o metotrexato para preservar a função articular, olha só o objetivo aqui, preservar a função articular, minimizar o risco de doença cardiovascular. A gente viu que se a doença não for controlada, o risco cardiovascular é muito alto. Então, para preservar essa doença cardiovascular, para que a doença articular seja controlada, o uso do metotrexato ele vai ser indicado. E vai ser indicado por quê? Se a gente olhar para os dados do paciente, o índice SDI do paciente de 30 indica que o paciente tem alta atividade. O prognóstico do paciente também é ruim. O paciente tem alta atividade da doença, tem prognóstico ruim. A correlação com os sintomas mostra que o paciente tem uma doença relativamente grave. O fator reumatoide está bem alto. Também apresenta anti-CCP positivo. A radiografia mostra evidência de erosão óssea. Apresenta também manifestações extra-articulares como os nódulos e as articulações estão comprometidas, várias articulações estão comprometidas. Tudo isso mostra que o paciente é um paciente de risco. Ou seja, ele tem que começar o mais rapidamente possível o seu tratamento e ele vai tratar isso com metotrexato. Então, caso clínico 4, SS é tratado com metotrexato de 7,5 mg. E com ácido fólico 7 mg por via oral uma vez por semana. 9 semanas depois, ela retorna à clínica com melhora da rigidez matinal, da fatigabilidade e da sensibilidade articular, além de melhora do inchaço. Eu vejo que o metotrexato resolveu, melhorou muito o processo da inflamação articular da paciente. No entanto, ela notou um aumento na dispneia na última semana. Essas reações podem ser associadas ao tratamento com metotrexato e qual é a razão também de utilizar o ácido fólico? Veja que ela estava utilizando não só o metotrexato 7,5, como também ácido fólico 7 mg. A pergunta é: será que essa reação da dispneia está associada ao uso do metotrexato? E por que que a gente está usando o ácido fólico e qual o objetivo dele? Então vamos primeiro responder a pergunta inicial. Reações adversas associadas ao uso do metotrexato. O metotrexato ele tem reações associadas a doses baixas, que são as mais comuns. É o caso de náusea, desconforto gastrointestinal, mal-estar, tontura, mucosite e até alopécia. E doses baixas é a dose de 2,5 mg, de 5, de 7, de 10 miligramas são dosagens consideradas dosagens baixas de metotrexato. Não era para o paciente apresentar nenhum problema de dispneia com o uso de doses baixas de metotrexato, mas é claro que dose baixa ou dose alta tem mais relação com individualidade do que com a dose propriamente dita. A maioria das pessoas responde bem a uma dose de 7 miligramas de metotrexato, mas o paciente pode não ter respondido bem a essa dose. E doses elevadas, o que pode causar? Mielossupressão, pode causar também pneumonite e fibrose hepática e cirrose. Então veja que problemas hepáticos é importante observar em doses altas, não é o caso aqui, e também pneumonite, por isso que o paciente pode ter tido aí talvez uma inflamação do tecido pulmonar, mesmo com a dose tão baixa aí como 7,5 mg de metotrexato. E o que é que o metotrexato faz? O metotrexato tem vários alvos farmacológicos, mas o principal dele, o que a gente vai discutir nessa aula, é isso daqui. É inibição da diidrofolato redutase.
E o que é que a dihidrofolato redutase faz? Ela converte o ácido hidrofólico em ácido tetra-hidrofólico. Ou seja, ele transforma, ele produz o ácido fólico. E o ácido fólico é extremamente importante para a síntese de purinas. Então, se a célula não consegue sintetizar ácido fólico, ele não consegue sintetizar purina. Consequentemente, a célula não consegue se multiplicar. E qual é o problema da artrite reumatoide? É exatamente porque é uma proliferação muito grande de células imunológicas atacando a articulação o tempo todo. Então, inibir as células que mais estão proliferando, que é as células articulares, a autoimunidade com metotrexato, vai ser extremamente importante. O problema é que todas as células fazem isso, não só as células imunológicas. Quando a gente utiliza metotrexato, a gente está agredindo todas as células. Só que quando a gente utiliza o metotrexato, ele agride as células, principalmente aquelas que estão se multiplicando mais. E na sequência, a gente dá o ácido fólico para o paciente, o ácido fólico inibe a ação do metotrexato nas outras células, diminuindo a chance do paciente ter reações adversas. Então, uma vez por semana ele utiliza o metotrexato, no dia seguinte, ou no máximo 48 horas depois, utiliza o ácido fólico como forma de prevenir a ação do metotrexato em outros tecidos, em outras células que estão se multiplicando menos, mas que dependem do ácido fólico para síntese das purinas. Então, o que é que a gente viu nessa segunda parte da aula? Que a primeira escolha dos DMARDs não biológicos é o metotrexato, que seu mecanismo é inibir a dihidrofolato redutase, que além do metotrexato, outros DMARDs não biológicos também podem ser leflunomida e sulfasalazina, que são extremamente importantes, e que o índice da atividade da doença é um fator importante para se selecionar qual é o DMARD biológico, além, é claro, do prognóstico da doença. Se a doença tem um prognóstico ruim ou não, isso vai ser um critério importante para a escolha do DMARD não biológico. Vamos voltar aqui para a tela inicial, para irmos para a terceira e última parte da aula, que é o tratamento com os DMARDs biológicos. Então, vamos voltar para o caso clínico 4, para a gente entender como usar os DMARDs biológicos. Vejam só, após 6 meses de tratamento com metotrexato, SS não está mais respondendo e sua artrite reumatoide voltou a ficar ativa. Então, 6 meses de uso do metotrexato, o paciente não está mais conseguindo controlar a doença. Por isso, foi prescrito para ela, para a paciente, etanercept. E a pergunta é, por que que etanercept é uma opção razoável para tratamento da artrite reumatoide de SS? Então, existe uma terapia inicial e uma terapia substitutiva. Terapia inicial se faz com os DMARDs não biológicos, como a gente já viu anteriormente na aula, né? Então, o DMARD, dentro dos 3 primeiros meses após o diagnóstico, é feito um tratamento apenas com DMARD não biológico. E quando a artrite reumatoide ela é severa, geralmente metotrexato ou uma associação de DMARDs, incluindo metotrexato, ela deve ser utilizada. Se a artrite reumatoide é leve, pode ser utilizado também metotrexato, mas hidroxicloroquina ou sulfasalazina são opções. Além do tratamento específico com os DMARDs, existe o tratamento adjuvante também, com AINE, um corticoide injetável, com esteroide sistêmico, se for acometidas várias articulações, e intervenções não farmacológicas, como terapia ocupacional, exercício físico e também a educação. Se essa resposta ela for satisfatória, o paciente mantém esse tratamento. No caso do paciente, do caso clínico, se a resposta não foi satisfatória, então se a resposta não foi satisfatória, a gente passa para a terapia substitutiva. E qual a terapia substitutiva? Se o paciente não tiver utilizando o metotrexato, ele vai começar a utilizar o metotrexato. Se o paciente estava utilizando o metotrexato, ele vai substituir por um DMARD alternativo. Se ele não tiver um resultado, vai fazer o uso de uma associação de DMARDs sintéticos e só depois disso é
é que ele vai utilizar um dimer biológico associado ao metotrexato. Então, como é que isso vai acontecer? Como é que vai ser o algoritmo para isso? Então, o paciente está utilizando metotrexato. A resposta, ela precisa ser avaliada. E essa avaliação, ela vai acontecer em 3 meses. 3 meses depois, ele utilizando o metotrexato, se não tiver uma resposta, aí sim ele vai fazer uso de uma associação com dimers sintéticos. Claro, se ele utilizar um metotrexato, ele pode substituir por um outro dimer sintético. Mas se a doença for grave, tiver um prognóstico ruim, dificilmente ele vai substituir por um dimer sintético. Ele vai associar. A associação vai ser avaliada também por mais 3 meses. Depois desses 3 meses, se falhar, há uma associação de dimer sintético com biológico. Então vejam que foram 6 meses utilizando dimer sintético ou como monoterapia ou como associação. Foi o que o paciente fez. O paciente, depois de 6 meses, não estava mais respondendo. Ele agora vai utilizar o etanercept. E é a segunda linha de tratamento. Segunda linha de tratamento é metotrexato associado com um anti-TNF. Anti-TNF, um deles é o etanercept. O que é que o etanercept é? Etanercept é um IgG humana, a fração FC é um IgG humana, mas a fração Fab, na verdade, é uma porção proteica, é parte do receptor de TNF. Então, se a Fab é parte do receptor do TNF, ele vai se ligar ao TNF. Ou seja, o que esse anticorpo monoclonal vai fazer vai ser recrutar, recolher o excesso de TNF circulante. Então, é isso que ele vai fazer. Temos outras opções de anti-TNF? Temos também. Tem o adalimumab e tem o infliximab. Ambos se ligam no receptor, eles reconhecem o receptor de TNF, eles têm na sua fração Fab um reconhecimento do receptor do TNF, impedem que o TNF se ligue nesse receptor. Eles bloqueiam o receptor do TNF. Qual a diferença entre o infliximab e o adalimumab? É exatamente a fração variável, que é de camundongo, no caso do infliximab, ou é de humanos, no caso do adalimumab. Tá? Então, vai se utilizar metotrexato mais anti-TNF e se depois de 3 a 6 meses essa associação falhar, vai ser feita uma associação do metotrexato ou outro dimer biológico, que pode ser o abatacept ou pode ser o tocilizumab. Né? Antes, depois do anti-TNF, abatacept e tocilizumab, que é exatamente a terceira linha de tratamento. Metotrexato e anti-TNF falharam, se utiliza o metotrexato com abatacept ou com tocilizumab, por 3 a 6 meses também. Caso clínico 5. Caso clínico 5 diz o seguinte: WM, um homem de 57 anos, tem artrite reumatoide progressiva, que não respondeu à sulfasalazina. Ele está com dificuldade para trabalhar em dificuldade de sintomas muito agudos da doença. Após uma avaliação do seu quadro clínico, bem, o que se espera se o paciente não responder à sulfasalazina? Sulfasalazina é apenas se o paciente tem uma doença com atividade baixa, prognóstico bom, não responder à sulfasalazina. Então, se espera que o paciente deva utilizar metotrexato, a não ser que ele tenha uma contraindicação. Então, após uma avaliação do seu quadro clínico, seu médico declina quanto ao uso do metotrexato. Ele pode ser que esse paciente tenha alguma contraindicação, inicie o tratamento com hidroxicloroquina. Esse paciente poderia se beneficiar do uso concomitante de corticosteroide? Como poderia ajudar no tratamento? Então, será que corticoide poderia utilizar, poderia ajudar, poderia beneficiar esse paciente associando ele com hidroxicloroquina? Bem, isso é o que a gente vai ver na nossa próxima aula, no nosso próximo episódio da série Aliviando a Artrite. Esse episódio vai fechar a série. O episódio se chama Tratando a Artrite Reumatoide com Corticoide. E vou deixar uma frase para vocês, a frase do Confúcio: aprender sem pensar é inútil. Pensar sem aprender é perigoso. Então, queria que vocês compartilhassem essa frase,
me marcassem no Instagram para que eu possa saber que vocês vieram desse vídeo, se vocês gostaram desse vídeo. Então compartilha não só a aula, mas compartilha também essa frase. E, claro, queria agradecer vocês por terem assistido, por terem ido até o fim dessa aula. Se vocês quiserem também terem esse PowerPoint, se vocês gostaram dessa apresentação, esse PowerPoint ele está disponível para vocês. Basta fazer a leitura desse QR Code. Claro que o link também vai estar na descrição para que vocês possam acessar e baixar esse PowerPoint. E chegou a hora de vocês tirarem as dúvidas de vocês. Eu gostaria muito de escutar o que vocês acharam dessa aula, se vocês têm alguma pergunta, alguma dúvida. Se tiverem alguma dúvida, coloquem aqui nos comentários. Eu vou ter o maior prazer em ler a dúvida ou as sugestões de vocês. E aquelas que forem mais interessantes, as perguntas mais interessantes, as perguntas mais intrigantes, eu irei fazer um vídeo e colocar nas minhas redes sociais. Então, eu queria agradecer mais uma vez a presença de todos. E já convidar vocês para o próximo episódio, para fechar essa série Aliviando Artrite. A gente vai falar sobre o uso de corticoide para tratar artrite reumatoide. Até a próxima aula!